Salve galera aí do YouTube, mais um vídeo aí pra vocês. E mais uma live tá dando errado tudo na minha vida. Mano, tá travando muito minha live. Eu não sei o que eu faço. Só por isso que eu vou deixar rapidamente. Fazer uma live e depois cancelar essa foto. Ai, minha vida pega pra vocês. Desgraçado, filha de uma rapariga, caramba, mano. Eu ainda não tô mestre, ainda não consigo pegar mestre. É legal. Vamos lá. Caraca, mano. Eu preciso comprar. Máximo 15. Comprei tudo. Nem comprei tudo, meu mano. Vai no sorte royale. Sabe o que eu faço? Sabe o que eu faço? Sabe o que eu faço? Caramba, fechou minha cabeça. Eu percebo que você tá travando, mano. Uma coisa aqui já. Calma. Tem ninguém no chat. Tem ninguém no chat. Cara, tem gente no YouTube. No YouTube já. O que faz? Tem ninguém no chat. Então tá bom. Não é nada. Mano, eu sou um péssimo de sorte. Então eu vou perder todos esses tickets. E não ganhar nada. Falei. Será que dá pra bugar? Olha lá, legal. Dá uns coraçãozinhos vindo. Vem, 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 vem. Não acredito. Vai vir, vai vir, vai vir, vai vir, vai vir, vai vir. Ah, que merda. Vamos ver. Tenta. Sabe que tinha bugado? Eu fiquei calma, como assim? Bora ver. Vou pegar aqui até. Ai, ai, ai.
Tá bem na minha testa e eu tô falando aqui, ó. Olha a linguagem. É, piada boa, não é? Ei, começou. Ai, queria jogar. Caraca, eu morri. Não consigo nem descer aqui. Já leva esse. Vai pra vala. Mano, mentira, doido. Pô, como assim? Ah, lá vem minha mãe. Meio, pô, caramba. Não matei. Só tirei dano.
Caraca, diminuiu, né? Já ficou legal. Eles foram pro outro lado, eu fui entrar aqui, mas eu não quero manter minha kill. Caraca, vai clipando, mano. Vai, eu sei ver. Levando aquele capinha. Não. Sim, corre, negão. Vai, vai. Falhei. Ainda caí. Double kill. Double kill. Caraca, mano. Ah, não. É minha amiguinha. Eu tô. E ela mudou de novo. Tá. Relaxa. Tô levando tiro, levando tiro. Vou ter que encerrar a live. Baby de olhos. Oliveira. Oi! Que troca de conta? Tem camisa de mestre. Não sei não, mano. Por causa que. É por causa que. Tudo uma coisa quando ia ter umas coisas. Mas se inscreve logo no meu canal aí, tá? Aqui não chega, gente, por causa que quando vai no chat eu preciso ver o chat direito, por causa que não aparece aqui que vocês estão falando, e por isso que eu, mano, vou ter que ver uma live aqui rapidinho, tá? Tchau, só porque tem que conversar com alguém.
Tchau. Até a próxima.